O encontro, promovido pelo Sebrae São Paulo, reuniu lideranças políticas regionais para um debate sobre a Lei Geral do Micro e Pequeno Empreendedor. A lei federal estabelece critérios para que micro e pequenos empreendedores possam se desenvolver e permite ainda que sejam fornecedores do poder público. Ivan Usni, diretor técnico do Sebrae, elencou as contribuições da lei geral. Essa é uma lei que ela traz uma união de esforços entre o Sebrae, que ensina, traz como aplicar essa ferramenta nos municípios, a Câmara Municipal regulamenta e a prefeitura implanta. De vez de ficar andando pela prefeitura em todos os órgãos, facilitando a sua certidão de abertura, de fechamento, num local só para que ele possa ter uma referência, menos burocracia, incentivos de taxas. Então, para o empreendedor, é com certeza um grande ganho. E por consequência, como hoje se desenvolve muito a micro e pequena empresa nos municípios, o crescimento e o desenvolvimento para o município. Na área compreendida pelo Sebrae Regional de Barretos, que inclui 23 municípios, 10 cidades já implementaram a Lei Geral do Micro e Pequeno Empreendedor ou estão em vias de implementá-la. Entre essas cidades, Barretos e Bebedouro já implementaram a lei. Nós implantamos a Lei Geral com o apoio do Sebrae porque facilita e também incentiva o pequeno empreendedor e o micro empreendedor. Né? É o objetivo do poder público a gente incentivar a geração de renda, o emprego, a formalização de todos os trabalhadores, de todos os empresários. E essa lei ela vem facilitar, e facilita também com que eles possam vender para a prefeitura, com que eles tenham vantagens. Isso faz com que o dinheiro gasto pela prefeitura possa ficar aqui no município. Então isso tem um ganho de renda. Então nós implementamos com esse apoio do Sebrae. E tem tido um resultado muito positivo. Acredita que essa lei geral do micro e pequeno empreendedor vai contribuir para o desenvolvimento de Bebedouro? Olha, o Sebrae é um grande parceiro de Bebedouro e nós já temos lá a nossa lei geral implementada e a gente tem sentido a importância para o desenvolvimento da cidade, principalmente para os pequenos negócios. Desburocratizar a abertura de negócios e a relação com o fornecedor facilita por quê? Primeiro, para as próprias compras públicas. Os fornecedores sentem-se motivados para vender para a prefeitura. Já fizemos uma capacitação, inclusive, para as nossas empresas de Bebedouro, principalmente em relação às compras públicas, mostrando de que o pequeno empreendedor também pode participar dos nossos pregões, das nossas licitações, e que não é nada um bicho de sete cabeças.